tudo aconteceu num certo dia. Hora de Ave Maria, o universo veio gerar. No princípio o verbo se fez fogo, nem Atlas tinha o globo, mas tinha no meu lugar, era a terra, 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 terra. Aí, em 20 anos atrás, eles plantavam soja assim, com o milho junto. Era careira de soja e um careira de milho no meio era soja. Plantava então corçado com milho e vendia e colhia máquina manual, essa de motor, esse, não as outras colheitadeiras. Tá, eu parei de plantar agora, plantei, não plantar mesmo, arrendei para um terceiro, que hoje da manhã estava ali em cima com o trator, que passavam com o trator ao veneno. E o motivo era que eu entreguei porque a saúde não permite e a tecnologia. A gente não tinha, para aplicar tudo, tem que ter toda a maquinária, quem não tem não dá lucro, aí não dá. Eu vejo que não é nada bom, para o pequeno, para o grande pode ser ainda, mas eu acredito que para o grande, com o tempo vai ser também complicado, mas para o pequeno não é viável plantar com esse soja transgênico, porque o custo se eleva e é sempre a mais. E o lucro sobra muito pouco. Te pergunta que uma época atrás você pagou o estudo para mim estudar para técnico agrícola, inclusive com a expectativa ou esperança de que eu tenha uma vida melhor do que trabalhar na agricultura e pudesse trabalhar então como técnico agrícola ajudando os agricultores. Agora ele disse que eu me transformei em alguém que critica os transgênicos, que é contra a agricultura com veneno. Como é que você avalia isso? Como sendo pai de alguém que estudou agricultura um tempo e agora começa a criticar os venenos na agricultura. Bom, eu me sinto realizado. Eu me sinto realizado que eu tenho um filho e uma filha. Os dois têm estudo já, um a mais, outro um pouquinho menos. Mas eu me sinto assim bem realizado mesmo. E eu na coisa de plantar o transgênico, assim, essas coisas, eu tô contra também, contra o transgênico, contra todos esses venenos. Só que, um lado, esses grandes, eles produzem mais como a gente produzia anos atrás, bastante mais. Quem capricha, mas quem não capricha, que nem caprichar, ele não colhe, que tá vendo do lado a lavoura ali, que não é muito capricho, ele não vai conseguir nada. Mas eu sou contra o transgênico. Eles perguntam que quando você apresenta essa tua realização com as coisas aqui de produto, se isso não significa ao mesmo tempo também que perdeu a atividade de agricultor, que não faz mais outras atividades, se isso também não está presente assim, se tu mostra aqui que tem esses produtos, se não significa uma perda não fazer mais o resto. Não, para mim não. Para mim é uma alegria de plantar isto, continuar plantando. Isso é uma alegria para mim, porque continua plantando, trabalhando, capinando. E tem uma coisa para cozinha, a gente não pode mais trabalhar tanto. Então sempre vai, continua, quero continuar se eu consigo trabalhar nessas coisas. Para horta, para ter em casa, não tem, para mim não tem assim dizer que eu tô. Tu, a senhora frustrada no caso. Já sei, já. Bom, você é para a árvore no Valhama, ou na árvore da Bahia, não, no Solman. E na cama, um stick de blanco, você vai na Gabriel, onde você vai fazer. Você vai produzir, da fazer isso, né? Kaufen, voll randap, na Flixen, das ist ja. Mas pesa. E fez o Criador a natureza, fez os campos e florestas, fez os bichos, fez o mar. Fez por fim então a rebeldia, que nos dá a garantia, que nos leva a lutar pela terra. Terra, terra, terra.
esperança, onde a vida dá seus frutos, o teu filho vem cantar. Ser e ter o sonho por inteiro, ser sem terra, ser guerreiro, com a missão de semear.